já já, logo após um rápido intervalo. Nesta quarta tem receita boa e saudável para o dia a dia. A chefe Silvia Branconaro vai preparar peixe assado, tudo de bom. Mulheres é nesta quarta, 15h. Direito de resposta dado pela Justiça Eleitoral contra Russomano por mentiras ditas em sua propaganda contra Boulos. É mentira de Russomano que Boulos teve qualquer participação na ocupação e na cobrança de aluguel dos moradores do prédio que desabou no Largo Paissandu em 2018. Russomano mentiu ao me associar a práticas irregulares no prédio que desabou no Largo do Paissandu. É absurdo usar uma tragédia para se beneficiar politicamente. Eu tenho muito orgulho da minha história de mais de 20 anos junto com um povo que precisa de moradia. Você sempre quis escolher uma profissão que fosse também um modo de expressar aquilo em que você acredita. Estudar comunicação é dar voz às suas ideias. É seguir uma carreira que pode ter muitas rotas, pode ter muitas possibilidades. Pode ser sobre contar a história enquanto ela acontece. Sobre inspirar e conectar pessoas. Sobre criar o conteúdo que o mundo compartilha. Comunicação é mais do que uma escolha. Comunicação está em todas as suas escolhas. Vestibular Casper Libero 2021. Comunicação. Todas as possibilidades abertas. Para continuar a minha luta em defesa da educação, vote Celso Giannazzi, vereador. Vamos colocar a educação em primeiro lugar, valorizando os professores, o quadro de apoio e os profissionais da educação. Somos a bancada feminista do PSOL. Chegou a hora das mulheres ocuparem a política. Feminismo é coletividade. É antirracismo. É diversidade. É fora Bolsonaro. Vote 50900. Juntos, somos mais fortes. Peço o seu apoio e o seu voto. Agora, além de ver, você também pode ouvir o Jornal da Gazeta. Confira. Podcast Jornal da Gazeta. Um novo formato de consumir notícia. Você ouve onde, quando quiser, a partir de aplicativos de celular. Diariamente são reproduzidos os comentários de política e de economia exibidos no Jornal da Gazeta. Dá só um play. O documento afirma também que o partido tem como objetivo... Como é que fica a articulação do governo nessas condições, senhor? A legenda se arrisca a cometer um suicídio político. As nossas entrevistas você também encontra sempre que quiser lá no podcast. E ainda tem um especial Pauta e Prosa que fala sobre os bastidores da notícia num bate-papo super gostoso. Ouça nossas conversas. O bom jornalismo. Agora também no podcast Jornal da Gazeta. Vote nas vereadoras e vereadores do PT. Vote 13. Peço o seu voto para que continuemos a jornada em defesa da renda básica, para que todas as brasileiras e todos os brasileiros tenham o direito a uma vida digna. 13.131. Sou vereador Senival Moura, da cidade de São Paulo. Já aprovei diversos projetos de lei na cidade. Dentre eles, o serviço atende na cidade de São Paulo. Quero continuar sendo vereador. Para isso, peço o seu voto. Senival Moura, 13.800. Hora do voto. Eleições 2020. Próximo domingo. Acompanhe na TV Gazeta a cobertura completa das eleições municipais. Em nosso estúdio, confira entrevistas especiais, os principais fatos, a apuração dos votos e a análise do dia de votação.
Hora do Voto. Eleições 2020. Próximo domingo, a partir das 5 da tarde.